Oi, gente. E aí, tudo bem com vocês? Espero que esteja todo mundo bem, em paz e com muita saúde. Bom, gente, estados e municípios podem seguir a federação e iniciar o pagamento do piso já agora em julho. Sobre isso que nós vamos falar nesse vídeo aqui, tá bem? Antes, só quero pedir para que você se inscreva aqui no canal e para que você deixe um joinha aqui no vídeo se você gostar. Olá, amigos e amigas. Meu nome é Rodrigo Klein. Sejam bem-vindos ao Mundo Hospitalar News. Gente, tem duas questões aí em relação ao piso que estão bastante indefinidas, né? A primeira é a data de início do pagamento, pelo menos no Brasil inteiro. Algumas cidades já até começaram a pagar, mas ainda não se tem uma definição, uma data exata para que comece a pagar o piso, né? Para a grande maioria das cidades. Hoje, o deputado federal Mauro Benevides Filho publicou um comunicado em suas redes sociais falando sobre esse tema, tá? E segundo ele, os estados e municípios, eles devem seguir o mesmo cronograma de pagamento que está sendo adotado para o pagamento do piso para os servidores federais, que seria o seguinte. Então, ó, o início do pagamento é no início do mês 7, tá? E aí, no início do mês 7, o que que vai ser O que que vai receber? Vai receber um período proporcional ao mês de maio, que é do dia 16 até o dia 31 de maio, já a diferença do valor do piso, e o valor do piso já valendo, na verdade já está valendo, né? Mas vai receber o salário referente ao mês de junho, no início do mês de julho. Bom, além disso, também vai receber o adiantamento do 13º salário, já com o valor atualizado para o piso. Vamos dar uma olhadinha então aí no, na, na declaração do deputado Mauro Benevides Filho. Só quero pedir para você não esquecer de dar um like, tá bem? Muito obrigado. Até a qualquer momento. Atenção, enfermagem brasileira. Estou aqui, voltei para a Câmara dos Deputados, porque nós acabamos de concluir a reunião que tivemos com o Ministério da Saúde para poder complementar as informações no que concerne a implantação do piso da enfermagem em todo o território brasileiro. Até porque nessa reunião estava a Secretaria Executiva, Dr. Berg e Dr. Welton, que na realidade são os condutores desse processo, além da ministra Nízia. Estava lá a doutora Isabelle, estava lá a doutora Érica, enfim, várias pessoas que nos ajudaram a interpretar, inclusive, como a União vai fazer isso. Portanto, atenção agora, porque o que a União vai fazer vai ser um reflexo do que os estados e municípios devem fazer. Como é que a União vai fazer? Ela vai colocar esse piso na folha de junho, né, que paga no dia 1º de julho, e aí nesta folha vai ser inserido o mês de junho, segundo a interpretação do Ministério da Saúde, é de que maio deve ser pago só a partir do dia 16 de maio, que é o dia da decisão judicial. Então, paga do dia 16 de maio ao dia 30, paga o mês de junho e paga a primeira parcela do 13º salário. Essa é a sistemática que o governo federal está pensando em fazer para que isso sirva de reflexo para todos nós que estamos interessados também no âmbito dos estados e no âmbito dos municípios.